Hello everyone, eu sou a Poliana Mundi. Bem-vindos ao meu canal. Estou aqui agora, gente, no meu sofá, trabalhando, olha aqui, gente, procurando casa para cliente aqui no mapa, ó. Ai, ai, gente, adoro. E o seguinte, acabei de me lembrar que hoje é dia de jogar lixo grande na rua. O quê? Lixo! E como que funciona aqui nos Estados Unidos? É assim, tem o dia que você joga o lixo, que você coloca dentro do galão, e aí vem o caminhão do lixo e pega o galão, joga lá as coisas dentro dele e vai embora. Que é lixo lixo, tipo lixo de comida, essas coisas, e lixo reciclável. E tem o dia, que geralmente é um dia depois desse lixo aí que eu falei, o lixo lixo. O Leandro tá fazendo café aqui do meu lado. Toma aí! Que é o dia que as pessoas jogam as coisas de dentro de casa, que elas não querem mais, tipo mesa, cadeira, sofá, que elas colocam lá fora, um dia antes do caminhão passar, para as pessoas pegarem, entendeu? Então, tipo assim, se eu quero jogar esse sofá fora, eu não vou jogar na hora que o caminhão vai passar. Eu jogo um dia antes para que, se alguém quiser pegar, eles pegam antes do caminhão passar, entendeu? Eles vão ter uma chance de pegar, vocês entenderam? Quer jogar o Maria também fora? Se eu quiser jogar o Leandro fora, eu vou jogar ele um dia antes, pra se alguém quiser passar a pegar, pega ele, entendeu? É, isso aí. É galera, ó, fica esperto aí, vai que o dia ela joga aí, ó. Brincadeira. Eu jogo no lixo de novo e vambora. Ah, é? Quer dizer que você não quer mais? Você quer outra pessoa? Não. É? Eu quero só você, amor. Eu quero só você. Eu quero só você. O quê? Eu amo você. Ele é estranho. E meu pé também, então, pelo jeito. Eu sou lendo mesmo pra beijar meu pé. Ai, meu Deus. É o amor! Acabei de lembrar disso, então estou convidando meu marido, amor. Oi. Vamos procurar lixo? Bora! Até fiz o café, ó. Então, nem sabia quem tinha, mas eu já fiz o cafezinho, ó. Fez o café e pôs no copo, porque a gente vai agora, então, sair procurar lixo pra mostrar pra vocês. Se a gente achar alguma coisa que interessa pra gente, a gente leva. Se não achar, a gente não leva. A gente tá saindo mais pra mostrar pra vocês as coisas que os americanos jogam no lixo aqui no nosso bairro. Então a gente vai dar uma volta aqui no nosso bairro pra ver o que os americanos estão jogando fora, né, amor? É isso aí. O que eles estão comprando, que eles estão jogando as coisas deles fora. Bora? Podia jogar um carro lá, né, amor? Podia jogar um videogame, né, funcionando, assim, PS5, quem sabe? Um cartão de crédito, Black, sem limite, com a senha junto, né? Acho que não seria ruim, né? Enfim, bora, vamos ver se a gente acha alguma coisa. Então, bora. Bora. Gente do céu, chocada! Gente, uma cabeceira de uma cama rosa, linda! Meu Deus, deixa eu descer. Caraca, véi! Gente, vocês não estão entendendo o que é essa... Nossa, cheio de bichinho. O que é essa cabeceira? Olha isso aqui, gente. Ela tem essas pedras. Olha isso. Olha isso, que linda. É de uma cama tipo de casal. Gente, que perfeição. Aí você parafusa essas duas partes aqui, ó. Na parte de baixo da cama, tipo no box. Aquela parte que fica embaixo do box, sabe? Dos pés. Você parafusa. Olha que linda, gente. Perfeita. Aí tem mais umas coisas aqui, ó. O que é isso? Acho que é lixo daí. Aqui eu tenho uma poltrona. Susto, amor! Você desceu do carro, não vi! Olha, amor, tem uma poltrona top aqui, ó. Caraca, muito massa. Olha esse lago, que lindo. Tem uma poltrona branca aqui, ó. Novinha. Eu não vou mexer, gente, que eu tô com medo de derrubar, sabe? Mas, ó, deixa eu tentar puxar aqui, que isso aqui é pesado. Ó. Olha, tem umas roupas aqui, uns tênis. Gente, que top, super legal. Nossa, amei essa cabeceira. Olha, linda, linda, linda. Olha lá, a gente já avistou mais uma coisa. Olha, olha. É jogo de criança brincar, aquele joguinho de cadeira. Ixi, amor. Vai, segue reto que eles estão aqui. Gente, eles estão ali, olha. A gente vai voltar aqui. Pessoal, a gente vai voltar ali depois, porque eles estavam colocando mais coisa ali na frente, né, amor? Nossa, eles estavam, na hora que a gente passou, e já estavam trazendo três. É, a garagem estava aberta, eles estavam trazendo mais coisas. Então, a gente vai mostrar depois, mas deu pra vocês verem, né, o que tinha. Era uma mesinha de criança brincar, com duas cadeirinhas. E do lado tinha mais alguma coisa que eu não consegui identificar rápido, mas depois eu vou reassistir o vídeo aqui e ver o que era. Mas você lembra que mais ou menos onde era? O outro era um negocinho de criança também, uma outra mesinha, só de plástico. Ah. E o negócio de fazer bicicleta, de correr. Ah, nossa, que top. Era um negócio de bicicleta, achei que você não tinha visto. Não vi, pai, eu passei rápido. Era um negócio de bicicleta. Nossa, que legal, gente, aqueles negócios, é caro, fazer, né? Fazer aeróbico, aham. Você lembra que a gente vai se enfiando no bairro aqui, a gente depois esquece onde que vai. Acho que eu pode virar pra cá, menos, amor. Eu sei mais ou menos. Você sabe mais ou menos? A gente fez a rotatória, virou pra direita e tal.
virou pra direita e pra esquerda, aí entrou na ruinha e direita. Nossa, a gente fez uma loucura. Depois a gente volta ali, mas vamos ver se a gente acha mais coisa. Mas ó, a gente achou a cabeceira, a poltrona, aquela mesinha de madeira, a mesinha de plástico e o negócio de bicicleta. Eu não desci, gente, porque a moça literalmente estava ali. E aí vai que alguma coisa ali não era polícia, ela ia pegar de volta e eu tava ali mexendo. Mas enfim, a gente vai procurar mais. Gente do céu! Olha isso. Quatro cadeiras. Quatro cadeiras. Ai, meu Deus, um cachorro. Quatro cadeiras de madeira, olha isso. Olha. Acho que era de ficar do lado de fora, que dá pra ver que tá com manchinha de chuva, ó. Ó. Caraca, novinha, não tão quebrada nada. De certo, eles compraram novas e deixaram as velhas aqui. Cara, muito top. E aí, ó. Ó. Madeira da boa, ó. Caraca, top demais. Incrível, né? Gente, voltamos aqui nas cadeiras, ó. Agora a garagem tá fechada. Olha aqui, ó. A bicicleta tá novinha, mano. Gente, olha isso. As cadeiras, olha. De criança brincar, ó. Duas cadeirinhas pequenininhas. Olha que bonitinho. De madeira. A bicicleta, ó. Funcionando, olha isso, gente. Funcionando. Ai, ai. E essa daqui, gente, eu tinha uma dessa quando era criança. É de plástico, ó. Aí a criança senta, dá pra colocar do lado de fora pra fazer piquenique, brincar. Caraca, muito legal. Novinha, olha. Novinha essa, aquela e a bicicleta. Se eu tivesse espaço... Eu tenho espaço na minha casa, mas eu não vou usar. Senão eu levava, porque a gente tem... A gente tem academia no condomínio, né, amor? Senão é a gente levava. É isso que eu pensei. Tipo assim, é um negócio que vai ficar lá, né? Deixa aí que se alguém precisar, alguém quer... Mas que a gente vai pegar, né, amor? Às vezes a pessoa que não tem tempo de ir pra academia pode ter em casa, né? E passa e pega. Sim, a gente tem academia do lado de casa, incluída no condomínio, de graça. Eu amo coisas de graça, gente. Adoro. Então a gente não precisa, mas se a gente precisasse, com certeza eu pegava. Foi na hora. E a gente não tem criança também, e as outras cadeiras que a gente achou, a gente já tem cadeira em casa, né? Por isso que a galera pergunta assim, pessoal, vocês não pegam? Tem coisa que a gente fica, vai pegar pra quê? Pra jogar fora de novo? Então. Ou pra ficar parado ali em casa, então é melhor deixar ali, que eu tenho certeza absoluta que outra pessoa vai pegar. Certeza. Com certeza. Então deixa ali que outra pessoa pega. Eita, tem alguma coisa ali. Olha, tem mesmo. É um... O que é aquilo? Uma impressora? Mentira. Vai pra frente, mano. É uma mesinha. Toma, grava ali. Você que tá aí. Olha ali, galera. É um... Olha que bonitinho, com um separadorzinho. Deixa eu ver lá. Muito top. Olha lá, amor. Eu não sei, parece que aqui é uma cama. Ai, amor, fingiu a luz. É, porque é eletrônica, meu amor. Tá vazio. Tá aqui. O que, a impressora? Aham. Uhum. Mentira. Passada! Quer pegar? Eu quero, vou pegar. A gente não tem. Mas será que tá funcionando? Mostra aí. Provavelmente. Tá com fio. Mano. Olha aí, galera. Tá na caixa. Aqui, ó. Tá aí? Ali, ó. Essa aqui eu vou pegar, amor. A gente pega. Tá sem. Daí, né? A gente deixa uma lá na sua mãe e a outra pra lá. Tá. Que aí cada um fica com uma. A gente tem uma impressora, só que fica na casa da minha mãe. Então não temos, né? Tá na casa da minha mãe. Minha mãe tem uma e agora a gente vai pegar essa e ver se funciona. Eu vou mostrar pra vocês depois se ela tá funcionando ou não. Isso aqui, ó. Esse tá legal também, né, meu amor? Olha. Pera, deixa eu descer. Nossa, aqui. Tá cheio de coisa. Sério? Uhum. Que é isso aqui? Eu vou pegar isso aqui. Pega, meu. Olha esse imóvel, só que ele tá sujo. Que é isso aqui? É sujo? É só sujeira. Olha aqui, amor. Ah, é só sujeira, meu. Mostra amor. Aqui. Olha aqui, gente, esse imóvelzinho. Só que é só jogar fora, ó. É uns clips, sei lá o que é isso. Ó. Esse tá legal, amor. Ó. Nossa, tá sujo. Ó, pra guardar. Nossa, não, amor, tá muito sujo. Larga, amor. De comida, de bicho. Ó. Larga a mão. Não, mas se tivesse limpinho, eu levava. Tá bonitinho ele, né, amor? Ó, tá bonitinho, só que tá bem sujo. Aqui, ó, gente, isso aqui parece ser comida, ó. E aí não tem como lavar, senão eu lavava. Sabe o que é, amor? Às vezes tem cara que tem uns cabelinhos, pode ser que tem cachorro pra você pra guardar coisa de cachorro e tal. É verdade, às vezes era pra guardar coisa de cachorro. Mas ó, isso aqui é lixo mesmo. Deu bom o nosso rolê hoje. Nossa, amor. Já conseguimos uma impressora. É. Gente, eu vou contar uma coisa pra vocês. A gente não vem pra catar coisa. A gente vem pra gravar, mostrar pra vocês. Só que às vezes a gente acha algumas coisas que interessam a gente, né, amor? Lógico. Mas a maioria das vezes a gente não vem pra pegar nada. Tanto que os vídeos, a maioria a gente nem pega. Mas se a gente achar alguma coisa ou outra, a gente leva pra casa. Só se a gente estiver precisando mesmo. Se a gente não estiver precisando,
Aí a gente deixa que com certeza outra pessoa vai passar, vai pegar e vai ser útil pra ela, né? Exatamente, e é super normal as pessoas deixarem. As pessoas já deixam para as outras pessoas pegarem, pessoal. Não tá achando que a gente tá pegando ali, correndo, não. A gente tá pegando porque eles já deixam pra gente pegar, entendeu? Sim, é verdade. É. Aquela hora que eu esperei a moça deixar é porque eu achei que ela ia deixar mais lixo. É, que eu tava esperando. É, mas geralmente essas pessoas jogam essas coisas quando elas compram outra nova. Tipo, elas compram uma impressora nova, aí elas jogam a velha fora. Exatamente. E tentou dar pra tia, pro primo, pro pai, pra mãe, todo mundo já tem. Ninguém quis, aí ela põe ali fora um dia antes do lixo passar pra dar tempo de alguém pegar, né, amor? E aí não é passa e pega. Não é, não é, mas passa e pega, pronto. Vou entrar nesse aqui agora, vamos ver. Vamos continuar aqui procurando, simbora. Gente, olha esse lixo aqui, eu não tô entendendo o que tem aqui. Gente, olha aqui, um monitor. Amor, é um monitor, vem ver. Amor, tem uma TV. Tem. Um monitor, gente, olha, HP. Peraí que ele não vai ajudar a pegar. Olha aí, vira aqui. Amor, eu vou pegar. Pega. Eu não sei se tá os cabos dele aqui. Deixa eu ver, vira pra cá, acho que tá trincado. Tá trincado, ó. Não, tá não. Tá vendo um trinquinho? Tá não, meu amor. Tá um trinquinho aqui, ó. Ah, não, é um risco fundo. Mas eu não sei onde tá o cabo dele. Mas aqui tem uma TV. Tira isso aqui pra você ver. Deus. Não, não tem. Não, é só um negócio. É o suporte da TV. É só o suporte. All by myself. Eu tiro o cabinho dele do monitor. Não, acho que não tá aí. Ah, então sem cabo não presta, né, amor? Nossa. E uma motosserra, gente. Nossa. A motosserra, ó, com a corrente pra fora, ó. Topíssima. Só que a corrente tá pra fora, mas acho que é só encaixar a corrente, né, amor? Eu acho que isso aí é só encaixar. Na verdade, ela só tá solta, isso é com... Só tá solta mesmo. Tá com manual, tá ali, ó. É, olha ali, gente, a motosserra tem um manual ali, ó. Só que o monitor não vai prestar sem o cabo pra ligar ele, né? Não vai. O problema, eu tava pensando, sabe o quê? Se poderia pegar um cabo paralelo, mas... Comprar no Amazon, né? É. Mas tá, será só que esse monitor, não sei, acho que... Esse é um desses que... Será que tem? Acho que deve ter ali pra vender, mas nem isso, a gente nem tá precisando de monitor. Outra pessoa vai fazer melhor uso que a gente. Ó, uma motosserra. É motosserra que fala isso aqui? É. Gente, é uma motosserra e um monitor. Sabe pra que é? Eles usam pra cortar isso aqui, ó. Cortar o quê? Esses coqueiros aí, ó. Tipo assim, sobe lá e corta só os galhinhos fininhos, sabe? Não era aquelas brutonas pra cortar a árvore, não. Cortar a árvore, né? Só uns... Deve ser pra fazer também obra, cortar aquele Chubai Force. Hoje eu vi um cara com uma dessa aí cortando. Ela é assim, ele vai cortando essas árvorezinhas. Cortar... Como fala? Ripinha, né? Tipo, aí fora é ripa. Aquelas ripas de madeira, se cortasse ele é facinho, aquela motosserra. Já corta legal, mas aquilo ali, top, hein? É, bora ver mais. Gente. Mentira. Eu não tô acreditando. Amor, essa dá pra levar. O duro que não vai caber. A gente já tem um, amor. Pra que outra? Essa aqui. Quer que eu grave daqui? Cara, não, vou descer, uai. Gente, uma churrasqueira. Amor, essa tá inteira. Essa tá inteira. Cara, parece que até é inacreditável, véi. Olha isso. Eita, pega, pisei no barrão aqui. Amor, essa tá bem Tá bem acabadinha aqui dentro. Mas é normal, né? Não tem como não ficar. Olha isso. Ela tem as bocas, aqui é a gás, churrasqueira gás. Aqui ela tem a boca de fazer arroz, ó. Eu tô pegando assim, gente, porque ela tá toda engordurada. Mas, ó, a boca de fazer arroz. E aqui um lugarzinho pra você cortar as coisas. O Leandro tá chocado. Tá chocado. A chapa dela embaixo tá top? Ou tá meio tá não? Tá um pouquinho destruidinha, mas não. É normal, tudo não, normal. Não, esse aí, na verdade, não é nem porque o cara usou muito, é porque ficou no tempo, certo? Não usou e ela estragou. Olha lá, gente, o Leandro manobrou o carro aqui pra vocês conseguirem ver melhor a churrasqueira. Olha isso. Olha essa churrasqueira, gente. Aqui o cabo pra pôr o gás. Aí você deixa o gás ali dentro, ó. Ela tá top, ó. Ó, topíssima, ó, tudo... Top demais, muito top. Top, né? Olha ela por dentro. Se a gente não tivesse uma, a gente até tentava pegar essa, mas essa também não vai caber dentro do nosso carro, não. Essa nem ia caber no carro, né, amor? Nem ia caber, amor. Muito grande ela. É. Pessoal, agora a gente tá indo pra casa. E olha, a gente achou coisa pra caramba, hein? Nossa, demos muito bem hoje. Nossa, a gente até achou uma impressora que a gente pegou. A gente vai ver se tá funcionando. Depois, no próximo vídeo, eu falo pra vocês se ela tá funcionando ou não. A gente, então, achou a cabeceira, a poltrona, as cadeirinhas de criança, a bicicleta, o monitor, a serra elétrica e a churrasqueira. Caraca! Caraca! Isso é porque a gente tá na redondeza aqui, a gente nem andou muito. A gente assim. Não andou muito, não. A gente ficou só aqui umas 5 quadras pra cá, umas 4 quadras pra cá, umas 3 quadras pra lá. É, nada muito além.
tudo aqui perto da nossa casa e a gente achou bastante coisa. E lembrando que essas coisas, gente, as pessoas jogam no lixo para as outras pegarem mesmo. Tipo, elas não querem que vá pro lixo, elas querem que outras pessoas peguem, mas elas já tentaram doar, elas já tentaram dar para alguém da família, para a pessoa que trabalha na casa delas. Ninguém quis, porque todo mundo já tem, e elas deixam lá fora para quem precisa pegar mesmo, né, amor? Com certeza. E aí, o que a gente não precisa, a gente não pega, porque a gente sabe que outra pessoa que tá precisando mais provavelmente vai pegar quando ela passar ali, dali um tempinho, né, amor? Ou não vai pegar também, a empresa não pega. É, tipo a impressora, a gente precisa, então a gente pega. Mas as coisas que a gente não precisa, a gente não pega. E, nossa, mas adorei. Vamos ver se depois tá funcionando a impressora, né, amor? Tomara que esteja, tá na caixa, provavelmente deve estar. É, eu acho que vai estar funcionando. Tá jogando assim. É, eles colocaram até o cabo, né? Uhum, não, tava tudo inteirinho, ó. Mas é isso aí, gente. Eu quero que vocês deixem aqui nos comentários se vocês querem que a gente faça mais vídeo de lixo. Porque esse lixo foi top, cara. Foi top. A gente achou muita coisa. Mas enfim, deixa aqui nos comentários. E me segue na minha página no Facebook. Poli da Família Landim. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.